Bom dia a todos. Eu sou o professor Gilson Jerônimo da Universidade Federal de Pernambuco e essa é a aula 6 da disciplina Matemática Discreta. A aula de hoje é sobre o Teorema de Fermat e algumas de suas aplicações. Antes de iniciar essa aula, eu vou voltar um pouco, tá, ao capítulo 3 do livro, tá, aquele capítulo que a gente pulou, para comentar um pouco sobre a definição de números primos, né, e falar um pouco sobre o teorema fundamental da aritmética, né. Com certeza você já tem contato com esses conteúdos, tá, mas o que eu vou fazer é apenas dar uma relembrada. Pois bem, essa é a definição de número primo, né? Um inteiro P maior do que 1 é chamado de um número primo, né? Ou simplesmente primo, se seus divisores positivos são P e o número 1, né? Ou seja, ele só tem apenas esses divisores. Um inteiro maior que 1, que não é primo, ele é chamado de um número composto, né? E aí, bem, observe um pequeno detalhe. O número 1, ele não é um número nem primo, nem composto, certo? Bom, então essa é a definição de números primos, né? Vamos pegar alguns exemplos. 2, 3, 5, 7, o 11, né? E daí 7. E sobre o teorema fundamental da aritmética. Será que vocês conhecem? Vamos dar uma olhada. Bom, no livro lá vocês vão ver que vai ter, né, um teorema, ele apresenta, né? E logo em seguida alguns corolários e depois ele introduz, né, o teorema fundamental da aritmética, que basicamente diz o seguinte, né? Qualquer número inteiro, né, ele pode ser decomposto, né, em potências de números primos, né? Considerando a ordem, né, se você organizar entre o menor primo e o maior primo e pegar essas potências, você vai ver que essa representação ela é única, né? Então, tem lá a demonstração, tá? Isso aqui é um pouco mais básico, eu vou deixar para vocês tentarem demonstrar, né, ou acompanhar a demonstração. Mas como é um teorema básico, né, é uma coisa que nós fazemos desde o ensino fundamental, que é fatorar um número inteiro em potências de números primos, né? Aqui tem um problema, né? Algoritmos de fatoração, eles funcionam da seguinte forma. Você pega um número primo que você conhece e tenta dividir esse número inteiro. E aí você tenta, continua a dividir por esse número inteiro, esse mesmo primo, até você não poder mais. Depois que você faz isso, o que é que você faz? Você passa para o número primo seguinte, né? O problema é que se você tiver muitos números primos, para você ter que fazer esse teste, começa a ficar muito pesado esse algoritmo de fatoração. Na prática, esse algoritmo de fatoração é um algoritmo no qual o número de passos para você realizá-lo, isso ele é um algoritmo que ele também não é polinomial. Polinomial é quando o algoritmo, né, o número de passos, né, você vai ter pelo menos um polinômio aí, né, no qual o número de passos aumenta proporcionalmente a esse polinômio, né? No teorema 3.4, né, o livro apresenta um resultado de Euclides que teorema, né, que diz o seguinte: os números primos eles são infinitos, existem infinitos números primos. Então, é uma demonstração bem simples,
Eu sugiro vocês tentarem acompanhar. É muito simples a demonstração. Bem fácil de acompanhar. Então, você deve imaginar que quando você está pensando em números muito grandes, possivelmente ele deve ter vários fatores com números primos também muito grandes. Então, isso complica mais a situação para alguns algoritmos de fatoração. Só que tem um detalhe: do mesmo jeito que os números primos, eles são infinitos. Quanto maior o número, mais os números primos eles vão ficando, nós podemos dizer assim, vão ficando raros, né? E aqui eu vou dar alguns resultados para colaborar, com essa minha afirmação, né? Nós podemos definir essa função aqui pi de x, né? Que ela retorna a quantidade de números primos, até x, né? Então, por exemplo, pi de 3 vai ser a quantidade de números primos que você vai ter, né? Acima de 1 até chegar no 3. Você só tem aí o número 1, 2 e o 3, né, para verificar. O número 2 e o número 3, eles são números primos. Então, se você pega assim, logo no começo dos números, né, no início dos números, você vai ter ali uma probabilidade alta de você pegar um número primo, né? Se você estiver pegando, eu quero escolher um número primo, né, entre 1, 2 e 3, a probabilidade de você pegar um primo aí vai ser de 2 terços. É uma probabilidade, né, até alta, né? Se você estiver pegando números acima de 1, aí sim a probabilidade é 100%. Bom, quando a gente vai para 10, né, vamos ter aí quatro números primos, né? Seria quem? O 2, o 3, o 5 e o 7, né? Quando você vai para π de 20, vai para 8, né? Então, se você pegar essas duas situações, né, a probabilidade de números primos, né, entre 10 e 20 por ali, está em torno um pouquinho menor, né, já está um pouquinho menor do que 50%. Mas quando esse número aumenta para o 100, né, então vão existir 25 primos, né? E aí a probabilidade já cai para 1/4, né? E se você pegar até 1 milhão, né, calcula aí depois essa probabilidade. A gente pode calcular aqui agora, vamos ver. Pegar 78 mil, 498. E vamos dividir isso aqui por 1 milhão. Então, a probabilidade de você encontrar um número primo, e aí a probabilidade de eu pegar assim, sortear um número primo, pegando ao acaso, né, é em torno de 7,8%, tá? Vamos arredondar para 8%, né? A distribuição de números primos começa, vamos dizer assim, relativamente alta e vai diminuindo aos poucos. Os números vão ficando cada vez mais raros. Aqui tem um resultado interessante, né? Isso aqui basicamente é uma aproximação que você pode usar para essa função π de x. Tá? Existem outras funções de aproximação, né? Mas uma muito conhecida é essa do logaritmo neperiano, né? Então, se você quando o x ele é muito grande, né, o π de x dividido por x dividido pelo logaritmo neperiano do x, ele vai ser ele vai tender a 1. Embora esse limite possa parecer interessante, né? Mas isso é o limite absoluto, quando você faz um dividido pelo outro, né? Se você faz o limite da subtração dos dois, isso já diverge, né?
Então é bem interessante esse limite aí. Né? Mas serve para a gente ver que a distribuição de números primos, né, ela vai crescer, né, de uma maneira menor do que o x. Né? Bom, existe ainda também um resultado que vocês vão encontrar lá na seção referente à conjectura de Goldbach, que diz o seguinte, né? Quer dizer, ele mostra lá como é que você constrói essa sequência de números consecutivos compostos. É dado qualquer número inteiro que você pensar, vamos supor, 10 milhões, você pensou nesse número inteiro. Você consegue construir uma sequência de números inteiros de exatamente 10 milhões, no qual esses 10 números inteiros, eles vão ser, todos eles serão números compostos. Né? Então isso é chamado também de verdadeiros poços, né, de composição, quando você tem uma quantidade de números consecutivos no qual eles são compostos. Então, dado essa breve preliminar, né, sobre números primos e números compostos, surgem alguns problemas, né? Primeiro, com respeito à distribuição de números primos, e a respeito da fatoração, né, de números grandes. Ah, então, um problema bem simples é, dado um número muito grande, eu quero saber se esse número é primo ou ele é composto. Existe um mecanismo rápido de eu fazer isso? E até pouco tempo atrás, né, você não tinha um algoritmo polinomial no qual você conseguisse resolver isso de forma adequada. Né? Hoje já existe um algoritmo que faz isso. Mas até então, o que era utilizado eram alguns algoritmos estatísticos. E toda essa ideia de algoritmo estatístico, ela se baseia em testes de composição. Então, a base, né, de vários desses testes é o Teorema de Fermat, que eu vou introduzir para vocês agora. Então, esse é o Teorema de Fermat, também conhecido como o Pequeno Teorema de Fermat. O Grande Teorema de Fermat, ele talvez seja o mais conhecido dos problemas, né? Até pouco tempo ele era considerado uma conjectura, né? O Grande Teorema de Fermat, né, foi provado, né, em 1995, né, por Andrew Wiles. Tem até um documentário, vocês encontram talvez aí pelo YouTube, né? Eu já cheguei a assistir, né, pelo YouTube. Mas esse é o Pequeno Teorema de Fermat. É tão importante, né? Não é tão famoso, tá? Mas bastante útil. E é basicamente o seguinte, tá? Seja P um primo, tal que P não divide A, então A elevado a P menos 1 é congruente com 1 módulo P. É só isso o teorema. Se olha assim, uau, né? Interessante. Mas o que é que eu posso fazer com isso, né? Bom, vamos seguir aqui. Bom, vamos demonstrar esse teorema, né? A primeira informação importante, né, é que o P não divide A significa que o A, né, o A é incongruente com zero módulo P. Ou seja, o A não vai ser zero. Né? Se fosse zero aqui, né, zero elevado a P menos 1, daria zero. Né? Então, eu estou tirando zero dessa situação. Esse A aqui não pode ser zero. Se o A for diferente de zero, portanto, A elevado a P menos 1 é congruente com 1 módulo P. Bom, a prova, ela é simples, né, e se baseia no seguinte, na seguinte situação, tá?
Se você definir esse conjunto aqui A, no qual você vai ter todos os múltiplos, né, desse Azinho aqui, esse A é diferente de zero. Tá? Então você vai pegar A, 2A, 3A, 4A, né, e vai fazer isso até P menos 1 vezes A. Tá? Bom, o A é diferente de zero. E esses números inteiros que estão multiplicando o A, todos eles são diferentes de zero módulo P. Né? Quando P é um número primo, né? Nenhum desses pode dar zero. Né? Por quê? Porque se fosse zero, seria um múltiplo de P, e portanto P dividiria ele. Né? Então, lógico, é um absurdo, porque P é um número primo e só possui dois divisores, que é o número 1 e o próprio P. Né? Esses são os únicos dois divisores positivos. Pois bem, vamos pegar esse conjunto aqui A. Né? Ele foi construído dessa forma. Né? Se você olhar a forma que ele foi construído, né? Eu estou fazendo, né? Eu tenho 1, 2, 3, até P menos 1. Então, eu teria até no máximo P menos 1 elemento. Tá? Na verdade, eu vou ter exatamente P menos 1 elemento se todos esses elementos aqui, módulo P, né? Eles são incongruentes entre si. Tá? Então, vamos fazer uma demonstração por absurdo. Tá? Vamos assumir que não. Vamos assumir que esse A não possui. Alguns desses elementos aqui vão se repetir. Tá? E, portanto, esses elementos aqui, eles não. Eles vão ser tais que, como alguns vão se repetir, eu não vou ter exatamente P menos um elemento. Tá? Vamos assumir primeiro que isso vai ocorrer. Né? Se isso ocorrer, né? Então vai ter que ter uma repetição aqui em algum momento. Né? Ou seja, vai ter que existir um i e um j, né, com um i diferente de j, tal que o i vezes a é congruente com o j vezes a módulo p. Né? E aqui a gente sabe que o i ele está variando entre 1 até p menos 1, e o j também está variando entre 1 até p menos 1. Né? E a gente sabe também que o i é diferente de j. Pois bem, nós sabemos, né, pelas nossas propriedades de congruências, tá? Ela não está naquela lista de congruências da longa, mas está na que vem depois, que se o MDC entre A e P for igual a 1, você pode sim dividir ambos os lados por A, tá? Ou cancelar o A. Bom, como P é um número primo, né? E nós já sabemos que o A é congruente com zero módulo P, portanto P não divide A, né? Está até aqui. Né? Então o MDC entre A e P é igual a 1. E se o MDC entre A e P é igual a 1, eu posso cancelar, e aí, portanto, o I é congruente com o J módulo P. Tá? Mas eu tinha suposto inicialmente que o I era diferente de J, para que eu tivesse alguma repetição, tá? Então, isso é uma contradição, né? E isso me leva a considerar que isso não pode acontecer, né? Então, portanto, aquele meu conjunto A, ele vai possuir P menos 1 elementos, né? E todos eles são incongruentes com zero módulo P, né? Portanto, o conjunto A vai ser o conjunto de todos os restos de divisão por P diferente de zero, porque só existem P menos 1 possíveis restos de divisão por P, né, diferente de zero. Então, vou tirar o zero, vou ter que um, um, dois, um, três, até o P menos 1. Em outras palavras, esse conjuntinho aqui A, ele é esse mesmo conjunto aqui, com todos esses elementos, né, só que aqui vai aparecendo uma ordem que vai ser um pouquinho diferente. Se você organizar, você tem os mesmos números, né? Então, portanto, se você fizer o produto de todos os elementos de A, né, seja nessa ordem, seja nessa, o resultado tem que dar o mesmo, né? E é assim que o David Burton mostra a demonstração, né, do Teorema de Fermat. Eu vou multiplicar A com 2A, com 3A, né, e eu sei que isso vai ser congruente, eu sei
que isso vai ser congruente, né, com 1 vezes 2 vezes 3 até P menos 1 módulo P. Bom, aqui agora é só manipulações simples, né? Eu vou pegar todos os A's, que vão ser P menos 1 A's, vou colocar todos juntos, né, em forma de potência. Então, vou ter A elevado a P menos 1. Aqui eu vou ter o 1, o 2, o 3 até P menos 1. Isso é a mesma coisa que P menos 1 fatorial. E aqui eu tenho 1, 2, 3 até P menos 1. Isso é o P menos 1 fatorial. Né? Bom, pelo fato de que P é primo e o MDC entre P e P menos 1 é igual a 1, né? Porque eu sei disso. Porque se fosse diferente de 1, significaria que o P tem um fator comum com algum dos números que estão aqui multiplicados, né, de 1 até P menos 1. Claro que, se eu estou dizendo que é diferente de 1, então seriam de 2, 3 ou 4 ou qualquer número acima, né? Isso contradiz o fato de que os únicos divisores do P é o próprio P. Tá? Então, pela própria definição, né, de número primo, né, esse MDC aqui tem que dar 1. Ah, e aí, se esse MDC desse termo aqui com esse dá 1, eu posso cancelar. E aí eu vou ter que o A menos 1, A elevado a P menos 1 é congruente com 1, módulo P. E esse é o teorema de Fermat. Ah, esse teorema de Fermat, ele tem um corolário interessante, né, que é o seguinte. Se P é um número primo, A elevado a P é congruente com A, módulo P. Isso vale para qualquer A, né? Ou seja, você não tem mais essa restrição aqui do A. Bom, aqui é bem simples, né? Só tem duas opções, né? Ou A é congruente com zero, módulo P, ou A é incongruente com zero, módulo P. Se o A é incongruente com zero, módulo P, basta você usar aquela propriedade de multiplicar A por ambos os lados. E aí você vai ter o A elevado a P congruente com A módulo P. Né? Se o A for igual a zero, né, quando você multiplicar ambos os lados por A, você vai ter uma igualdade, zero igual a zero. Né? Então, é zero congruente com zero. Né? Então, é bem simples também de mostrar esse corolário. O interessante aqui é o seguinte. Se P é primo, então isso aqui ocorre. E se P for um número composto? Isso aqui ocorre ou isso aqui não ocorre? O fato é que nós não podemos afirmar nada. O teorema de Fermat é um teorema si. Bom, então aqui nós vamos parar e vamos discutir sobre dois pontos interessante, tá? O primeiro é sobre teste de composição, né, que é quando você quer saber se um número muito grande ele é primo ou se ele é composto, né? Vamos comentar sobre isso, tá? E aí, se você pegar o livro, a partir desse momento aí que ele dá esse corolário, ele começa a explorar essas definições, né, para teste de composição, né? Então vamos comentar um pouquinho sobre isso. Bom, um outro ponto a ser falado, né, e essa parte aqui o livro não fala, é sobre a questão de você realizar essa computação do A elevado a P módulo P. Né? Porque, de fato, para você fazer esse teste, né, os testes que a gente vai, eu vou mostrar a seguir, né, e se esse número que eu quero testar é um número muito grande, então eu vou ter um exponencial de um número muito grande. Se você pegar 10 elevado a 1.000 na sua calculadora, ela vai dar erro. Então, note que 1.000 é um número relativamente pequeno para você saber se o número é primo ou não. Tá? Quando a gente fala em testar se o número é primo, estamos falando de números da ordem de 20 dígitos decimais para cima. Então, como é que se realiza esse tipo de conta, né? Então, o que eu vou comentar é sobre a complexidade dessa exponencial.
Bom, eu deixei o colorado aqui em cima, né? E vamos para algumas definições interessantes, né? Se N é composto e 2 elevado a N é congruente com 2 módulo N, então N é dito ser um pseudoprimo, né? Ah, como assim pseudoprimo? De onde vem essa história do pseudoprimo, né? Bom, você encontra lá no livro, né? Ele comenta que matemáticos, né, chineses, né, acreditaram que esse teorema aqui, com 2, né, P é primo se somente se 2 elevado a P é congruente com 2 módulo P. Eles chegaram a criar esse teorema. Né? E, de fato, se você sair testando, né, se você pegar vários primos, né, primos menores do que 300, isso é verdade. Né? Mas vai chegar lá na frente que vai aparecer um número primo que isso ocorre. Pelo fato desse teorema existir, que na verdade não era um teorema, era uma conjectura, né, mas era utilizado como teorema, né? Esse teorema que ninguém nunca provou, né? Então, claro, depois se descobriu, né, que, claro, não é se somente se, né? Esse teorema estava errado, né? Ah, e aí, o que foi que ficou definido, né? Esses números compostos, né, de tal forma que 2 elevado a n é congruente com 2 módulo n, passou a ser chamado de um pseudoprimo, né? Porque se você fizesse aquele antigo teste, você poderia achar que esse número era primo, né? Então, ele é uma espécie de um falso primo, né? Note que agora nós estamos tentando verificar se o número ele é composto utilizando esse teorema. Ah, eu já vou comentar um pouquinho sobre como é que vai ser, né, esse teste de composição. Vamos para as próximas definições. Então, uma coisa interessante é que você pode pegar no lugar do A, né, e colocar o 2, né, como a gente fez antes. Né? Mas caso não funcione com o 2, será que eu posso trocar pelo 3? Né? Isso tem que funcionar com 3, tem que funcionar com 4, com 5, com todos os inteiros A's, né, que sejam diferentes de zero, né, módulo n, ou seja, não pode ter um múltiplo de n. Também, se tiver um múltiplo, você já sabe, né, se tiver algum divisor de n, você já sabe que ele não é um número primo, né. Mas ele também não pode ser um múltiplo desse primo aqui, né. Então, eu vou testar esses números A's aqui para números até menor do que p, né. Ou seja, temos aí os p menos 1 possíveis, né, se for primo, possíveis números que você pode colocar aqui como sendo incongruente com zero módulo p. Bom, e aí temos a segunda definição, tá? Agora, por um caso de um inteiro A qualquer, né? Se n é composto e a elevado a n é congruente com a módulo n, então n é de ser um pseudoprimo na base A. Quando esse A é 2, nós chamamos simplesmente de pseudoprimo. Bom, então você pode pensar num tipo de teste de composição, que é o seguinte. Você quer saber se o N é composto. Então você vai verificar se o A elevado a N é congruente com A módulo N. Se for, você não pode dizer muita coisa, tá? Ele passou no teste, tá? Se der diferente, opa. Se ele é primo, isso aqui ocorre. Se isso aqui não ocorre, você sabe que ele não é primo. Você tem certeza, tá? Você sabe que ele é composto. Porém, se isso aqui dá certo, você não pode dizer nada sobre P. O máximo que você pode dizer é que ele é um pseudoprimo na base A, tá? Pois bem, então teria esse seguinte teste, né, de você sair variando os valores de A para ir testando para ver se o número é um número composto, né? Se você fizesse o teste com vários valores de A diferentes, você teria uma probabilidade de número ser, vamos dizer assim,
primo, né, ou um pouquinho alta, né, porque ele está passando em todos os testes. Será que ele é primo? Né? Bom, mas para poder dizer se essa probabilidade é alta, a gente teria que conhecer as probabilidades de um número que é composto isso aqui ocorrer. E essa probabilidade é um pouquinho chatinha, mas a gente pode estimar de alguma maneira. Eu já vou mostrar como. Bom, aqui está um balde de água fria, né, que pode ocorrer em algumas situações, né, que é o chamado pseudoprimo absoluto. Né. Eu surgiu isso que é isso, um pseudoprimo absoluto. Né. Então, pseudoprimo absoluto é um número composto no qual, se você fizesse teste aqui, a elevado a n congruente com a módulo n, isso vai ser verdadeiro para todos os valores de A, para todos os resíduos de N não nulos. Né? Então, para 1, para 2, para 3, até o N menos 1. Ou seja, independente do A que você escolha, isso aqui vai ser sempre, isso aqui vai ser sempre verdade. Tá? Então, aí tem um detalhe, né? Isso significa que não é porque você vai testar com todos os A's. Então, ó, você testou, isso aqui vale para todo o valor de A. Você pode concluir que, então, esse númerozinho aqui é primo, né? Você testou aqui para todos os valores de A possível. Então, isso aqui vale para todo A. Você pode concluir que o N é um número primo? Não, você não conclui. Por quê? Porque vai existir números compostos também que para todo númerozinho A, isso aqui vai ser verdade. Né? E esses números são chamados de pseudoprimo absoluto. Tá? Bom, mas aqui tem também, do mesmo jeito que tem uma notícia ruim, que é um balde de água fria, tem uma notícia boa. Né? É que esses números, esses pseudoprimos absolutos, e até os pseudoprimos, eles são números raros. Né? Ou seja, eles são até menos prováveis de ocorrer do que os números primos. Então, para vocês terem uma ideia disso, né, eu já tinha mostrado esse numerozinho aqui antes, né, a quantidade de números primos que você tem, né, até 1 milhão é 78.498. Né. A quantidade de pseudos primos, né, que é o pseudoprimo, é aquele que passa no teste do A igual a 2. Então, existem 247 pseudoprimos, né, menores do que 1 milhão. Né, e pseudos primos absolutos menores que 1 milhão. Só existem apenas 43. Então, note, né, se você lembra que a gente calculou essa probabilidade aqui em torno de 8%, né? Calcula depois essa probabilidade essa. Então, é uma probabilidade baixíssima de ocorrer, tá? Mas, claro, isso pode acontecer, né? E você tem que ter muito cuidado com esses testes de composição. Bom, por fim, eu quero comentar um pouco também sobre a complexidade, né, desses testes de composição, né? Que é a seguinte. Aqui eu repeti o corolário, né, só para a gente ver, né? Então, se P é primo, isso aqui é o corpo, né? Se P não for primo, aí depende, né? Se for um N aqui no lugar do P, né, A elevado a N congruente com A módulo N, em algumas situações isso vai ocorrer, né? Uma delas, por exemplo, é quando o N for um número de Carmichael ou um pseudoprimo absoluto, a mesma coisa. Mas vamos dar uma olhada nesses testes aqui. Como é que seria o nosso primeiro teste, nosso teste mais simples de composição? Tá? Eu quero testar se n é composto. O que é que eu faço? Verifico se n divide a elevado a n menos a. Se sim, o que é que eu posso dizer? Nada. Agora, se ele falhar no teste, você pode dizer que ele é composto com certeza, né? Então,
Isso remete um pouco àquela nossa conversa inicial sobre metodologia científica, tá? Então, quando você monta um modelo e aplica uma metodologia para testar o seu modelo, se ele passa, o que é que você pode dizer? Você não pode dizer nada, né? Mas se ele não passa, com certeza você vai dizer, olha, esse modelo está errado, tá? E é mais ou menos isso que a gente está fazendo aqui. A gente está fazendo uma espécie de metodologia para saber se o número é composto, né? Se ele passar nesse teste, você não pode dizer nada. Você não pode dizer que ele é, né, primo nem composto. Você não pode dizer nada. Porém, se ele falhar nesse teste, você garante que ele é composto. Então, temos aí um chamado teste de composição, né? Nosso primeiro teste, tá, para números grandes. E aí vem a seguinte pergunta, né? Professor, como é que eu vou calcular, né? Enfim, eu preciso calcular esse x, né? Porque eu vou fazer esse x menos a e depois vou testar se ele divide em n, né? Então, para fazer esse teste, eu preciso realizar essa computação aqui. Qual é o resto da divisão por n de a elevado a n? Bom, e já sabemos que quando o n é muito grande, esse a elevado a n não vai caber na sua calculadora. Tá? Então, você não vai conseguir colocar ele na calculadora. Como é que a gente resolve isso? Né? Além disso, quantas multiplicações são necessárias? Então, se você sai fazendo a vezes a, você tem a ao quadrado. E depois você pega esse resultado e multiplica por a. Você vai ter a ao cubo. Se por algum acaso o a ao cubo passar de n, você pode calcular o resto da divisão. E aí obter um a ao cubo. Tá? E aí você sai multiplicando por a, por a, por a, até você chegar no a elevado a n. Bom, fazendo isso, né, sempre que você passar de n, você reduzir módulo n, né, calcular o resto da divisão, ou seja, usar a propriedade da congruência, isso resolve um dos problemas que você tem, que é a questão do n ser muito grande. Ah, e aí você garante que esse é o resultado aqui, você vai calcular, e toda vez que ele passar de n, ele vai se reduzir, né? Então, essa potência aqui, você vai conseguir calcular ela e ela não vai ser uma coisa astronômica. Mas ainda tem um outro problema, né? Se você está fazendo a vezes a vezes a vezes a, se você tiver um número n muito grande, o número de multiplicações que você vai fazer é um número muito grande, tá? Imagine que esse n seja um número que tenha, vamos supor aqui, 256 bits, né? A representação dele em binário, então você teria que fazer da ordem de 2 elevado a 56 multiplicações, tá? Aproximadamente, tá? Talvez seja metade disso, pessoal. É dividido por 2, não mudou nada. É um número muito grande, né? Então, se você vai fazendo A vezes A vezes A vezes A, né, esse problema ele é exponencial. Ele é exponencial com relação à quantidade de bits que esse número n tem. Porém, se você utilizar um algoritmo rápido para resolver isso, você consegue resolver de forma polinomial, com um número de multiplicações polinomial, né? E até, de certa forma, linear. Ah, e esse algoritmo é conhecido como quadrado sucessivo. Então, vou deixar para que vocês tentem encontrar esse algoritmo. Enfim, eu não vou cobrar, tá? Mas vocês vão entender que esse algoritmo existe, né? O Python, quando você pede para ele calcular esse valorzinho aqui, módulo n, internamente ele está usando esse algoritmo, né? Então, tente, por exemplo, né, encontrar esse algoritmo para potências de 2, por exemplo. E aí depois você vai conseguir encontrar esse algoritmo para combinação, né, linear de potências de 2, né? E, por conveniência, os computadores armazenam um número utilizando a base 2, né? E aí, para esse algoritmo de quadrado sucessivo, ele é P2.
perfeito para ser rodado em computadores digitais. Bom, então com isso, tá? Eu finalizo, né, essa aula, resolvo uns problemas, né, da seção 5.2, tá? Enfim, tem muita coisa interessante que dá para fazer, né, com esse teorema de Fermat, né? Mas uma das principais aplicações é teste de composição. Bom, ficamos por aqui. Um abraço a todos e até a próxima.